te digo? Pasan cosas. ¿Dónde? No eran las llamas del infierno, pero así parecía sentirlo el conductor que estaba en el interior de este auto, sin la más mínima posibilidad de salir vivo de ahí. Agora deixa eu terminar de ver isso aqui. Eu nunca vi isso aí. Ah, não, isso aí, ok, isso é outra coisa. Para que no llegara hasta el conductor. Todo ocurrió en la ruta estatal 385 en Memphis, Tennessee, cuando este jeep se salió de la vía, chocó contra un poste y explotó en el acto. Solo fuego salía del interior. Todos iban a sus coches para buscar cómo romper los vidrios e intentar sacar a la policía hasta testigo. La muerte era segura. Eu já fui várias vezes, eu gosto lá. O algo sobrenatural se adelantou e o homem foi sacado. Será que está aberto? Sim, queimaduras. E como não sabe, parecia que se levantou de morte, possivelmente convencido que essas latas retorcidas não seriam seu ataúd. Increíble história. Em este mundo tão apurado, cree você que existe já um espaço? O cara saiu sem queimadura do trem, rapaz. Você viu como pegou fogo no carro e não aconteceu nada com ele? Rapaz, isso é um milagre mesmo, viu? Como se diz nos hispanos, é um milagre. Han estado em lugares de desastres e eles han quedado.